Aqui pro segundo vídeo do canal. Hoje nós vamos jogar o modo W. Nós vamos jogar aqui com minha irmã. Aí nós vamos. Quando eu começar a partida, eu volto com vocês. Voltando aqui no lobby. Se eu não estiver falando muito é porque eu tô concentrado. Vamos embora. Vamos começar logo essa partida. Vamos. Meu Deus, eu vou pular aqui em pique. Vamos embora. Aê, bora! Pode gritar. Eu tô gravando, sério. Ela papou uma minha. Será que eu... Ai, não sei se eu tô falando chuva. Eu tô falando chuva. Eu tô vida.